Não, quero ver, mas muita vez para. Ontem, quando o Fiorais me disse mais ou menos que o carabinheiro vinha à noite, eu fiquei um bocado desconfiado. De ok. Essa série dos passageiros encontra estacionado na linha número 5, com companhia de cidades com destino Lisboa e Belo Oriente, com partida de 18 horas 15 minutos. Ontem, eu fingi que ele vinha e fiquei desconfiado do carabinheiro. Fiquei desconfiado do Fiorais. Não sabia? Já. Não quero que o carabinheiro disse que o Fiorais é mentiroso. De outra vez falho, mãe. Yeah. Só vícios. E o bicho ao carabinheiro ontem à noite? No outro dia contava o segurança de cor, deixou a rua que foi estarem tentadas ali para os carrinhos. O carabinheiro avise. Falava. Já. Está na hora. Já. Acho que ela faz das luzes. Ele fez, a mim. Mas não foi o vermelho. Foi só o branco. Yeah. Mas ele já está verde ou não? Ah, já está. Lá no. Lá no, bora. Vem. Lá no mal de isso onde é que a Luna vai querer ir. Aonde? Para a plataforma 2-3. A 52 ontem foi para 2 ou 3? Para 2, foi para 3. 3? Até à noite. Por isso o André foi para 3. Pá, ali, mas aqui vê melhor? Eu não sei, olha. A gente mal já vê como é que ele. Não, se ele quiser fica ali. Eu vou filmar daqui. Sim, mas como é à noite. Depois como é à noite ele vai querer ir para ali. Ele ontem fez o mesmo também? Ah? Ontem fez o mesmo? Não, ontem eu não fiz porque não era ele. Atenção, senhores passageiros, convém estacionar na linha número 1 regional com destino Vila Real de Santo António. Com paragens em Bom João, Olhão, Fuseta A, Fuseta, Livramento, Luz da Vida, Alta Nova, Conceição, Cacela, Cais do Marim, Monte Gordo. E a outra já surgiu de lá. Ai, 62? Já. Eu até a seguir outra pela Real. 51, se a trocar. E vai-se nem a 103, como não vê agora? Já. Olha, então vê lá se não é 53. Leidinha. Ela foi para lá. Mais 47? Ah, então. Eu tinha vindo para o IC? Já. Então ele nunca mais sai com ela, outra? Já passa? Olha, para vir a Real. Senta também até amanhã. Já, que amanhã senta. Das 8h10. Pronto. E as coisas sempre vai ser. Eu vou pôr-se para o AP.
quem? 56? Isso andar. Onde é que andar? Andar.